já que a polícia fechou tudo ali, parece que o ônibus tá chegando e fecharam o trânsito todo parado aqui. Mas não é por causa do ônibus, é só pra gente descer mesmo, tá ligado? Ir na tranquilidade aqui, no território hostil, respeitando todo mundo. Vamos que vamos aí. Começando então mais um vlog, mais um dia de cruzeiro aqui no Mineirão hoje com um visitante, assim como foi em 2020. Encontrar a galera agora ali no morrinho, já que a torcida do Cruzeiro fica, que é do lado, a rua atrás do Mineirinho. E aí a gente vai trocar ideia com a galera, aquela resenha, tomar uma cervejinha gelada, porque o jogo é só 6 horas e agora é 4 horas, então tá muito cedo, então tamo de boa, né? Vamos que vamos. Hoje é nóis, hein? Já chegamos aqui na parte da torcida do Cruzeiro. Esse cara grava vlog de tudo quanto é time, de tudo quanto é lugar, vai nos jogos mais doidos. Por exemplo, fala o último jogo louco que você foi. Último jogo, agora eu tava presente lá, São Paulo e Corinthians. Peguei chuva de granizo na cabeça aí. E tudo, né? O cara só vai nos jogos. Direto aí, editei e tamo aí. Quem não conhece o canal, fala, apresenta pra galera aí. Futebol pelo mundo, rapaziada, prazerzaço. Acompanha aí o Valdir faz um tempasso. Tá vindo um jogo aí, você vai acompanhar a torcida do Atlético ou do Cruzeiro? Vou acompanhar a torcida do Atlético, um parceiro meu vai gravar na torcida do Cruzeiro, mostrar os dois lados ali. Então. Tem que ir na torcida da casa, né? Mas... uma boa sorte pro seu amigo e pra você, eu não tô nem aí. Qual é, meu camarada? Qual que é o seu nome? É Vitor. Você é de onde? Lá de São Gotardo. São Gotardo, você também, parceiro? São Gotardo. São Gotardo. Você sai de que hora de lá pra vir ver o clássico? Não, vem sexta, tá morrendo, Paulo. Já tá o final de semana inteiro aí. Você também é de São Gotardo? Cai pra Naíba. Aí, ó, mais aí, outra aí também representando, então. Só Cruzeiro lá, né, mano? Graças a Deus. Tamo junto. É forte, viu? E aí, como é que tá a expectativa pro clássico aí? Vai, tomara nós bater aí, né, cara? Edu guardar um aí. Aí, gente, torcida do Cruzeiro. Quando o visitante aqui, ó, entra aqui pela essa entrada do Mineirinho. Aqui por trás, aí tem que dar a volta, passar por dentro do Mineirinho aqui. Do lado de cá tá rolando um evento. E a torcida faz a caminhada aqui até chegar na parte e dar acesso lá na esplanada sul do Mineirão. Que é pra onde a gente tá indo lá. Qual é, meu compadre? Tá tipo, é nóis. Salve, salve pra galera. Hoje é 3x0, velho. Hoje é chinelo, hein? Aqui, depois do jogo, vamos encontrar aqui a previsão. Ah. 3x1 para nós. Aí, galera, mais um parceiro aqui. Tamo junto, qual é o seu nome? Você, Marcão? Marcão personal, é? Lá do Planalto. Marcão personal? Isso. O cara todo bombadão mesmo, tá igual o The Rock aí, mano. Não, que isso, pai, você tá daquele naipe aí, você tá então... Não, é isso que o Cruzeiro precisa ter hoje, força, garra raça, pra ganhar aí. Raça mesmo? Raça, perseverança, perseverança. Perseverança, isso aí é bom. Perseverança, vamos conquistar. Tá e aqui? Doido. O Rock vai destruir. É. Aqui é Cruzeiro! Vai, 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 Godin, é história. É agora do brinde, a hora do brinde. Agora, ó. Brinde no copo de plástico é ruim, mas tem problema, né? O Cruzeiro. É nóis, se Deus quiser a vitória. É o Cruzeirão cabuloso. Patos de Minas, legal o interiorzão, então vem só pra ver o clássico aí. E a expectativa pra esse clássico, então? Se você saiu de Patos de Minas pra ver, você tá confiante. Demais, 2x1, gol do Edu. Quem vai fazer o gol? Vitor Roque. Vitor Roque. Aqui é Cruzeiro! A escadinha que a gente tem que subir. Ainda bem que isso aqui é antes do jogo, já pensou se era depois? Nossa senhora. Olha lá. Ingresso aí, ó. Olha lá, irmão. Valeu, valeu. Bora, Zé. Bora, bora. Vamos, Cruzeiro. Você é o cara no vídeo. Não, eu não. Você que é o cara aí, ó. Segue aí. Representando hoje aí, mano. Como é que tá a caminhada aí nessa tranquilidade aqui pra ver mais um clássico aí? Você tem que vir sempre, você é doido. É nós hoje? É nós hoje. Quem vai desencantar hoje aí no clássico? O Edu não joga, não. Edu joga, Fray. É nosso artilheirão lá na frente, né não? É ele mesmo então, né não? Manda um salve aí, caralho. É nós aí, tamo junto aí, ó. 1x0 tá bom, não precisa de mais, não. É nós, e aí? Aí, ó o cara aí. Ó o Vagninho aqui, pai, ó. Vai jogar hoje não, Zé? Aí não, é o Vagninho careca. É o Elber, aí, ó. Como é que tá a caminhada aí? Tranquilidade pra ir pra ver o jogo? Sempre, né? Da última vez que eu vim aqui foi. Pra nós. Vambora, né? Participar acima deles. Jogo importante pra nossa temporada. O time seguir confiante, seguir lá em cima. Se Deus quiser, hoje 2x1 Cruzeiro. Como sempre, muita confusão na entrada. Pode ser 5 mil, pode ser 50 mil. Vai ter confusão na entrada na revista. É muita gente chegando, poucas catracas aqui, ó. Porque é a hora da revista. Beleza, irmão? Valeu, valeu, valeu. Passou da revista. Agora já chegou. Mais uma etapa agora, já passando. Aqui eu mando um salve aí no vlog aí. Boa. É nóis. O Cruzeiro, caralho. Poderia ter morrido. É nóis, caralho. Só força aí, ó. Ah.
Olha aí, ó, Dudu Nobre aqui mandando um salve aí, beleza, irmão? Cruzeirão cabuloso. É nóis, tamo junto. E é gêmeos? É gêmeos? É gêmeos, olha lá, os caras é gêmeos, bicho. É gêmeo, Cruzeirão cabuloso na cabeça. É nóis. PSJ, Parçoré, Cruzeiro, é nóis. Esse sotaquezinho, essa linguinha fleja, isso é cara de pagodeiro. Cruzeirão cabuloso. É nóis, irmão. Morto, cansado, mas sempre com... Fé do Cruzeiro. É o Fé, tamo junto. Ô Fé, tá de sacanagem, Zé. Você vai correr hoje não, né? Não, jamais, né, cara? Não tem nem por que correr, né, cara? Agora é realidade, pode ter certeza, rumo à Série A aí hoje aí, nós vamos sair com essa vitória aí. Tamo junto. Quem que é o cara que desencanta hoje? Quem que você tá com fé? Ah, Edu, né, pai? É nóis. Edu é nóis, tamo junto aí, ó, Fé. Olha lá, ó, o Zijão chegando, olha lá. Aí, ó, o Vagninho, Vagninho. Vai jogar lá no vlog. Vai estar lá no vlog, lá no aí. Aí a gente chegando agora em mais um ponto. Agora é a hora do ingresso, não é isso? É isso, a hora do ingresso. Valeu. Olha aí o tamanho do guichê para comprar cerveja, fichinha, olha aí. Ó. Dois guichêzinhos desse tamanho, aí fica essa confusão do que fora. Esse aqui não faz na missão não, esse aqui é tá sempre em todo jogo, representando torcida Comando Metal. Tamo junto, meu brother. É o Robson aqui, galera, de Niterói, lá no Rio de Janeiro. Tamo aí. Representando a torcida do Cruzeiro lá no Rio, mano. E acompanho ele sempre, ele é muito bom. Muito tamo bom. Junto. Muito bom. E aí, aguentar esse calorzão, esse cara, salzão. Cara, eu tô aqui indignado, é com como a torcida do Cruzeiro é tratada. O jeito que foi pra entrar aqui. Eu e meu irmão chegamos aqui 2 horas, pra entrar tranquilo. Um tumulto, gente desmaiando, spray de pimenta, um absurdo. Tô indignado com isso. Infelizmente, trata o torcedor como... Mas isso não vai atrapalhar não, hoje é Cruzeiro, não vamos ganhar. Mesmo com tudo isso vai ter festa aqui. Não, vai ser mais gostoso ainda. É isso aí, então tamo junto. Vai levar lá o Cruzeirão pro Rio de Janeiro, é nóis, tamo junto aí. Olha aí galera, pra pegar uma cerveja, como que o bar fica aqui, ó. Olha a bagunça. É um bar só pra 5 mil pessoas, então vocês imaginam como é que não é, né?
intervalo de jogo aí. Ó, João! Ó, o João Paulo aqui, Zé! Ó, o João Paulo! Cheguei, João Paulo! Ó, os caras! Tá bom, tá bom, tá bom! Oi! Olê, olê, olê! A cada dia te quero mais! Rapaziada, salve aí todo mundo aí, final de jogo, e todo mundo indignado, mas a gente tem que mostrar coisa positiva também. Eu tô com esse parceiro aqui, que é o Sidney, veio lá do Acre, irmão.
De onde, Duarte? Sena Madureira. Sena Madureira. 150 quilômetros da capital, Rio Branco. Puta, é mais longe ainda do que o Acre que a gente já conhece, irmão. O cara veio só pra ver o jogo do Cruzeiro do Acre. Então esse aqui tem representou demais. Tamo junto, é a galera toda do Acre, torcida do Cruzeiro. Tô ligado que tem torcida do Cruzeiro em qualquer lugar do mundo. Todo canto do mundo. E você tá representando, mano. Você veio de lá também? Não, só nasci lá. Ah, só nasceu lá, então. Tamo junto aí, velho. Valeu. Mas infelizmente foi roubado, né, viado? Você tá parecendo o Rafael Santos, tá não, galera? O lateral esquerdo do Cruzeiro aqui, tá igualzinho. Eita, mas foi roubado. Mas tamo junto, velho. Mas tirando roubo, você tá ligado que ia dar nós. Eu vou xingar o juiz mesmo. Por quê? O cara, mano, nem encostou primeiramente, nem encostou no jogador. Roubado demais. O cara, não, só assim, oh, todo olha clássico. Aqui, olha isso aqui. Todo, olha não, vi, mostra vi, aí. Vi. Olha lá o vídeo. Todo vi, clássico vi. Sem VAR, mano, é isso. Olha aqui. Não, deixa eu vir de novo, pera aí. Volta lá. A perninha mano, de novo, é perninha tá dobrado, velho, tá dobrado. Vai aqui, aqui. Vocês podem ficar tranquilos, torcida cruzeirense, porque vai ter volta, tá? Tem a semi ou a final aí, e aí vai ter VAR. E aí não tem essa de... Ai, cara. Mas já tem que ter o VAR do VAR, não é? Porque do jeito que tá acontecendo, só o VAR também rola pra eles, né? É o VAR Atlético, né? É o VAR Atlético, né? É isso aí. Aí, rapaziada, vamos encerrar o vlog aqui. A gente tá aqui aos arredores ainda do Mineirinho. Aqui, totalmente indignado. Agora passou um pouco aquela raiva pós-jogo, aquele ódio, né? Infelizmente, mais uma vez o Cruzeiro sendo prejudicado. Atlético Mineiro sendo beneficiado. O Cruzeiro ganhando o clássico, jogando melhor, torcida cantando, a gente via torcida adversário calado o jogo inteiro. Mas aí, né, velho, sem o meu pênalti eu não consigo. Aí destabilizou o time do Cruzeiro, tomou uma virada e é isso aí, tá? Terminou, 2x1, ó, é, 2x1 pro Atlético de virada, mas o Cruzeiro jogou bem, jogou melhor. Vamos que vamos aí, ainda tem semifinal, tem final aí. Deixa o like aí no vídeo, inscreva-se no canal, foi mais um vlog, independente se o Cruzeiro ganha ou perde, sempre vai ter vídeo aqui pra mostrar a festa da torcida. Dependendo do resultado, a torcida apoia o Cruzeiro. Valeu, e é nóis, tamo junto, até a próxima, tchau.